Você desce então dos telhados e vai indo em direção à sua casa. Enquanto você caminhava, passos no andar de cima. Passos desordenados, como se alguém estivesse cambaleando. Um homem vestindo uma roupa de mordomo, extremamente surrada, cheio de machucados em seu corpo e muito desnutrido. Porém, a sua cabeça foi substituída por algo que parece ser uma abóbora. Ele exala um cheiro muito forte de carne podre. Você escuta murmúrios vazando pela abóbora que essa pessoa tem na cabeça. Oh, oh, meu amo, por que nos abandonaste?